Oi, oi, gente. Começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje, sábado, agora são 8h33 da manhã. Estamos indo no salão agora, a família inteira, pra amor ficar com a Maria, porque hoje eu vou retocar a raiz do meu cabelo. Vou fazer progressiva, então eu vou demorar umas 4 horas no salão, no mínimo. E é isso, gente. Então, vamos levar a Maria também, porque como ela tá no peito, né, pra ela não ficar sem comer. Então, simbora, que eu já tô atrasada e meu horário é 9 horas. Enquanto a mamãe tá lá no salão, eu tô aqui com a Maria dando um rolezinho em um parque que tem aqui próximo, pra ela se distrair um pouquinho. E ela gosta muito também de parque, de natureza, assim. Dá aí pra titias. Fala oi. Fala oi. Manutenção da raiz é o quê? Ai, gente, tô aliviada. Nossa, meu cabelo cresceu tanto, tá uns 3 dedos de raiz, vocês acreditam? Tá indo veio comigo pra gente trazer a Maria, agora eu vou trocar ela. Olha só que coisinha linda. Tem até uma luz aqui, ó. Ai, muito legal pra Maria ficar olhando enquanto eu troco ela. E aí eu vou trocar a fralda dela e a gente vai almoçar. Paramos aqui na padaria pra almoçar, como foi pegar a comida dele, depois eu vou escolher também. E a Maria tá aqui, gente, já mamou já umas 3 vezes, só lá no salão. O bom é que aqui tem os legumes com opção de sem tempero. Então vou dar pra ela com os leguminhos assim, pra ver se ela come. Eu não trouxe o almocinho dela. Chegamos em casa, tem uma horinha já. Tomei um banho, o Mo também tomou banho, a Maria também. E agora estamos aqui tentando não cochilar. Gente, Maria tava ficando chatinha já lá no salão. Eu tomei banho, mas eu ainda tô de maquiagem, porque eu quero tirar a maquiagem sem ser no chuveiro, gente. Só que daqui a pouco a gente tem o aniversário da minha sobrinha pra ir. E aí, talvez eu já vou até reaproveitar essa maquiagem, sabe? Só vou retocar mesmo. E aí, pra eu não precisar tirar a maquiagem, fazer outra, eu acabei ficando com essa maquiagem aqui mesmo. Maria, gente, já tirou uma sonequinha já. Ela chegou em casa dormindo. Lá no salão, ela já tava ficando enjoadinha. Eu ia falar, você começou a falar que ela ficou enjoada no salão e depois você mudou. Verdade. É que eu tô aqui quase cochilando, gente. Tô num sono, vocês não têm ideia. Acordei cedinho hoje. E por mim, eu dormiria a tarde toda. Mas eu não posso dormir agora, senão vai acabar minha noite. Maria já tava ficando enjoadinha lá no salão, porque ela queria ir pro chão. Agora que ela tá engatinhando, se ficar com ela muito tempo nos braços, ela fica chateada, sabe? Então, ela gosta de ficar explorando o chão. E daí, embofou com ela, ela ficou tranquila. Só que depois, ela já tava começando a ficar meio chatinha. Aí, chegou aqui em casa, a gente colocou ela no chão. Gente, ela brincou tanto no chão. E agora, estamos fazendo hora aqui, esperando dar o horário da gente se arrumar. Eu queria ir com a mesma roupa mesmo, sabe? Só vestir minha roupa de novo. Mas eu acho que eu vou vestir outra roupa ali pra gente ir no aniversário da minha sobrinha. Dani tá fazendo quantos anos, amor? É a mesma... É 8, né? 8, 9. Quando essa minha sobrinha nasceu, foi a época que a gente começou a namorar. Então, é a mesma data. Então, a gente vai fazer 8 anos juntos. Uhum. De namoro, né? Contando do namoro e tudo. E ela vai fazer 8 anos de idade. Ai, Maria! Coloquei uma roupa bem confortável. Coloquei esse shortinho aqui, gente. Ele é bem soltinho. Ele é uma delícia. Olha os lacinhos que a Maria tá usando agora. Tá até tortinho ali. Depois eu vou arrumar direitinho. Aí coloquei esse vestidinho aqui nela. Super bonitinho. Já tá quase perdendo, gente. Vocês acreditam? Tem um lacinho aqui na frente. E nos pés. Oh, meu Deus. Que... Oh, meu Deus. A unha preta aqui, gente. Ela tava engateando. Ficou preta a unha. Meu Deus. Ai, Senhor. Olha só que bonitinho. Mesmo assim, ainda tá grande. Eu ainda tô estranhando, tá? Eu preciso acostumar com a Maria de sapatinho, assim. Mas, enfim, é um sapatinho de criança bem fofinho, então eu achei que ficou bom. Ainda não achei, assim, que ficou muito bonito, mas... Vamos ver. Abaixa esse vestido. Ai, mamãe, mocinha. Como eu tô linda e tô grandona. Ai, que bonito. Oi,
Chegamos em casa. Agora são... Que horas, amor? 10 horas. 10h22, pra ser mais exato. E agora vamos tomar outro banho. Eu vou tirar essa maquiagem, que eu não tô aguentando mais ficar de maquiagem. Vamos tomar um banho, né, Maria? Maria tomou um suco de uva integral, daquele suco de uva, sabe? Integral. E olha só, gente, manchou a roupinha dela. Vamos ver se isso aqui sai, né? Porque manchou a camisa do pai também e o short da mamãe. Ah, e é isso, gente. Nosso dia de hoje foi esse. Bom dia, gente. Domingou por aqui. Missão de agora. Cortar a unha da Maria, que tá enorme, gente. Ela tá engatinhando, a unha do pé tá preta dela. Então tem que deixar sempre curtinha. Ela também acaba se coçando e se machucando. Então eu vou cortar a unha da mão primeiro. E depois eu vou lavar as louças. A gente vai pra academia. E depois a gente vai fazer as compras do mês, se der tempo. E se der tempo de fazer as compras do mês hoje, eu vou mostrar em um vídeo separado pra vocês, tá bom? Pra gente poder não confundir os conteúdos aqui. E é isso, gente. Agora são 10h30 da manhã. Estou aqui secando as louças. Já me troquei já pra ir pra academia. Eu já acabei de lavar as louças. Ah, mas eu tô com Maria no colo. Maria tava cochilando. Ai, gente, tem coisa pior do que quando a gente já acaba de lavar as louças e depois vem o marido e coloca um liquidificador sujo, um liquidificador ainda. Foi mal, eu enrolei, né? Porque um liquidificador... odeio lavar liquidificador, sério, eu já falei pra ele. Pra quando ele usar o liquidificador, ele lavar. Porque, gente, não existe coisa mais chata no mundo de lavar do que liquidificador. Enfim, vou só dar uma enxaguada aqui, né, amor? Só foi o suco? Só. Pronto, vou enxaguar, vou deixar toda limpa aqui, toda livre, porque quando a gente chegar com as compras do mês, daí fica mais espaçoso pra gente guardar. E é isso, gente, eu vou trocar a Maria e aí a gente já vai pra academia já, a gente vai fazer as compras do mês. Eu nem mostrei pra vocês como ficou meu cabelo, né, gente, pós-progressiva. Olha a minha testa como tá, gente. Nasceu uma espinha aqui, nasceu outra espinha aqui, ó, perto da minha sobrancelha na testa, nasceu duas, e daí eu cutuquei, ficou nesse estado, gente. Meu cabelo ficou bem baixinho, gente, o pós dele ficou bem bonitinho, só que como eu dormi, ele amassou um pouquinho. Vou mostrar pra vocês como ficou atrás. Ele já cresceu bastante, eu até pensei em cortar dessa vez, só que daí eu acho que eu vou cortar final do ano, pro aniversário da Maria, que a gente tá pensando aí. É, já estamos nos programando pra ver como que vai ser o aniversário dela. Se a gente vai fazer uma coisa pra mais gente, pra menos gente, enfim. Tava comentando com o Boi, falou, nossa, seu cabelo ficou mais claro. Olha só que cor linda que tá o meu cabelo. Que cor bonita que fica no pós-progressivo. Fica bem clarinho, sabe? Aquele castanho bem claro. Vou mostrar pra vocês atrás como ficou. Levinho, gente, meu cabelo. Ficou bem pouquinho, porque quando eu faço a progressiva, igual eu falei pra vocês, meu cabelo fica bem pouquinho. Aí depois, quando a raiz cresce, tipo, umas duas semanas, ele fica mais bonitinho, sabe? Fica mais cheio na raiz, mas ficou lindo, um brilho assim, absurdo. Ó, essas duas camisas minhas bem parecidas. E a gente veio no parquinho enquanto o papai vai treinar pra Maria brincar um pouquinho. Ó, gente, que fofinha, ela ama ficar aqui, é bem gostosinho, ó. Tem um parquinho enorme para as crianças brincarem. Né, meu amor? Cadê seu brinquedo? Olha só quem deu isso pra mamãe. Treinamos. Agora vamos pro mercado fazer as compras. Só que eu vou comer alguma coisa, tô com muita fome. É, a gente vai passar ali comprar alguma coisa pra comer. E eu vou pausar esse vídeo agora, porque os vídeos das compras vai ser outro vídeo que vocês vão ver agora. Dormiu, meu Deus, tava a coisa mais bonitinha na recepção. A maternidade do retorno. O moço ficou na recepção com a Maria e uma moça veio falar com a Maria. E ele ficou de conversinha com a moça e aí a Maria começou a chorar desesperadamente e ele teve que sair de perto. E o que você me contou? Fala aí. A Maria chorou porque a mulher queria pegar ela no colo, aí. Então, é, mas pelo menos a Maria cortou logo de começo. Não tô gostando desse negócio da academia com a Maria, não, porque isso aí é desculpa agora. Nossa, esqueci. É desculpa para as meninas falar com você, entendeu? Não dá de ninguém, não. Agora sim, se vocês verem o morro com a Maria no colo na rua, aí pode me falar, porque vocês, eu não tenho ciúmes, entendeu? Ela vai brigar comigo depois, de qualquer Mentira, forma. Mentira, eu não tenho ciúmes de vocês não, vocês são minhas amigas. Não vai aí não, meu amor. Tá sujo aí, as compras só todas sujas aí. Maria, não pega. Ó.
Maria, por favor. Fazendo meu café da manhã. Bom dia, titias. Tá com o cabelo todo bagunçado, gente. Acordou e foi pro chão engatinhar, né, Maria? Só arrumou e foi pro chão. Tá sendo maravilhoso essa fase que ela começou a engatinhar. Porque assim, eu consigo fazer algumas coisas enquanto eu coloco, eu jogo um monte de brinquedos no chão, gente, ali no tapetinho. E daí eu deixo ela à vontade no chão, sabe? Tiro tudo, assim, de perigo no chão. Só que na cozinha tem as compras e ainda está suja, né? Que eu não limpei ainda. Então, eu preciso tomar cuidado aqui na cozinha também. Mas lá na sala eu já tô subindo as coisas tudo. Tipo, tinha umas plantinhas ali embaixo perigosas pra ela pegar e colocar na boca. Eu já subi tudo, coloquei em cima, sabe? Afastei, coloquei lá no fundo. Tá ótimo pra ela engatinhar no chão. Vou fazer meus ovinhos aqui agora. E aí, coloquei dois pães aqui na sanduicheira. Acabou de sair. Ficou bem torradinho dessa vez. Já cortei uma ameixa aqui pra Maria e tô dando os pedacinhos pra ela aqui no pratinho, gente. Porque essa ameixa tá dura. Ela não tá molinha. E aí, eu tô dando os pedacinhos. Ela tá comendo enquanto ela tá engatinhando. Daí eu vou dando pra ela os pedacinhos. O cafezinho dela vai ser esse. E eu acho que eu vou colocar uma ricota aqui nesse pão também que o Mo fez ontem. Vou mostrar pra vocês. Olha essa ricota. Que mofei, gente. Ficou tão gostosa dessa vez, ficou mais durinha. Ficou tipo um queijo coalha, sabe? Aí eu vou colocar no pão. Vou comer uma fatia com ricota. Não, você não pode, meu amor. Infelizmente, você ainda não pode comer. E na outra parte eu vou colocar ovos. Meu cafezinho da manhã, não pode faltar. O café purão com adoçante. Uma fatia de pão com ricota e uma fatia de pão com ovos. Simbora comer que eu tô com fome. Eu acabei de tomar minha insulina. E aí o marido tá ali, ó, brincando. Ela ama essas insulinas, gente, porque faz esse barulhinho aqui, ó. Sabe? Quando a gente vai dosar a insulina. Daí ela ama essas canetinhas, assim. Mas eu deixo fechadinha. Não, na boca não, meu amor, por favor, tá? Atualizando vocês da nossa tarde. Gente, essa tarde foi tão quente. Eu acho que fez uns 32, 33 graus. Aí, Maria não fica enjoadinha, sabe? Mas sempre no calor ela fica meio manhosa. Ela quer que fique brincando com ela assim no chão. E às vezes ela cansa do chão, ela quer do colo, quer ficar no colo. Mas o colo esquenta muito, gente. Eu suo muito, então ela sua em mim. Aí fica pregando as duas, sabe? Daí ela fica irritada. Enfim, eu acho que o suor dela também irrita um pouco ela, sabe? Ela fica se coçando. Mas depois do almoço, eu coloquei ela numa banheira lotada de água, gente. Uma água, assim, bem fria. Fiquei lá brincando com ela. Eu nem peguei o celular porque eu fico com muito medo de ficar filmando ela na banheira e depois, sei lá, tipo, me distrair. Enfim, tem que ter muito cuidado com o bebezinho enquanto ele novinho, assim, na banheira, né? Então eu prefiro nem pegar o celular. Às vezes eu pego mais quando o Mo tá aqui. Olha o brilho que tá meu cabelo, gente. Eu queria lavar ele hoje, mas acho que eu vou lavar amanhã. Sempre quando eu gosto de... sempre quando eu faço a progressiva, eu gosto de ficar um ou dois dias sem lavar, sabe? Porque eu acho que a progressiva fixa mais. Eu sei que não tem nada a ver, mas não sei, é mania minha. Eu sempre gosto de ficar um ou dois dias a mais com a progressiva. E aí, Maria tirou uma soneca, eu acho que de umas 2 horas, na cama. Impressionante, gente. Ela não tira essa soneca, assim, tão longa, sabe? Mas hoje ela tirou. Comecei a arrumar a casa e daí não parei mais. Fui arrumando a casa, arrumando. Nem gravei pra vocês porque eu fico com medo de ficar enjoativa. Porque eu deixei um vídeo de faxina antes desse aqui. Que foi... eu fiz uma faxina completa na casa, então hoje só foi uma manutenção mesmo. Não, amor, não tira. Ó, coloca. Não tira. Ó, deixa minha mãe colocar pra você. Não arrumei as compras. As compras continuam ali ainda no cantinho. Eu vou arrumar quando meu marido chegar. Ele falou que já saiu do trabalho, então daqui a pouco ele tá chegando. E aí, quando ele chegar, a casa já tá toda organizada. Tudo organizado, gente.
Aí eu só arrumo as compras mesmo. E é isso. Foi assim a nossa tarde. Fiquei de mostrar pra vocês a roupa, né, que eu comprei pra Maria. As roupinhas dela. Deixa eu pegar a tampinha aqui, colocar a insulina na geladeira e eu venho mostrar pra vocês. O chão agora tem que ficar assim, gente, impecável, porque ela vive no chão. Eu tirei até o tapetinho daqui e coloquei ali em cima, ó, da cadeirinha dela, pra eu limpar o chão. Limpei o tapetinho, passei álcool e tudo. Daí tá bem limpinho, ó, tá brilhando. Não sobe aí não, meu amor. Tá bom? Vem pra cá. Gente, Maria tá uma gracinha. Eu não dou um mês pra ela ficar em pé já, nem que seja em pé sozinha. Ontem eu e meu marido tava aqui na sala e vocês acreditam que a Maria ficou, tipo, subindo e teve uma hora que ela segurou em mim e ela soltou a mão sozinha e depois caiu de bundas? Soltou a mão, gente, ela tá perdendo medo. Tá um amorzinho, meu Deus, você é uma mocinha. Olha só o tamanho dessa criança. Lavei o cabelinho dela também, pra poder refrescar um pouquinho. O que que eu tava falando? Ah, tá. Agora esse chão tem que ficar limpo direto, gente, pra ela não colocar nada na boca. Mas, ó, assim eu fico despreocupada porque não tem nada que ela possa colocar na boca. Nenhuma sujeirinha, nada assim, sabe? Perigoso. Então daí eu deixo o chão bem limpinho, eu priorizo sempre deixar o chão limpo e aí deixo ela assim à vontade, principalmente nesse calor. Vem pra cá, Maria. Vem, meu amor. Vem, vamos mostrar pra tia suas roupas que a mamãe comprou pra você. A mamãe comprou um monte de roupa de frio e agora veio o calor. Vem pra cá. Ó, vem. Você vai mostrar pra titias? Acho que eu vou ligar a luz pra poder ficar melhor, gente, pra mostrar. Porque senão vai ficar dando esse reflexo aqui. A janela tá aberta. Vou ligar a luz amarela, peraí. Pronto. Vamos, Maria, mostrar. Você quer começar por que peça aqui? Compramos esse moletom pra Maria, gente. Olha só que moletom lindo. Olha esse moletom, é tão quentinho. Ah, eu não gostei dessa luz pra mostrar, que não vai aparecer a cor direito das roupas. Eu vou mudar vocês de lugar, colocar vocês lá na cozinha, fica melhor. Dá aqui pra mãe, dá? Ó, gente, esse moletom é aquele que eu tava mostrando pra vocês, a diferença, né? A iluminação natural. Ele é um marrom meio cinza, mas ele não é aquele cinza, assim, mas ele tem um marronzinho também. Eu não sei que cor exata é essa aqui. Mas enfim, esse moletom, gente, é super quentinho, olha só que legal. E eu queria pegar um moletom que fosse tipo um body pra poder não ficar levantando, sabe? Porque no frio, às vezes, a mãe fica levantando. Então pegamos esse aqui, tipo um body mesmo, pegamos pra 9 meses. Porque a gente gosta dele mais folgadinho mesmo, acho que fica mais bonitinho, mais estiloso, sabe? Aí pegamos esse moletom, pegamos também... Imagina a Maria com um moletom... E com uma leg dessa aqui, gente. Pegamos uma leg canelada, que eu acho que vem 3. Foi um kit. Será que é essa aqui? Deixa eu ver. Achei. Essa leg aqui. Vou mostrar pra vocês. Uma só assim, as outras só muda só as cores, tá? Mas é a mesma coisa, mesmo estilo, mesmo tamanho. Pegamos pra 9 meses também. Ó, gente, que legal. Ela é canelada. Imagina, coloca um tênis bem bonitinho, aquele moletom e essa leg aqui. Então vai servir bastante nela. Eu acho que veio até grande, não dá pra usar nela agora. Pegamos essa cor aqui, tipo mostarda, preta e cinza. Por isso que eu falei pra vocês que a blusa não é cinza, porque é a diferença. Essa aqui é cinza, essa aqui é um cinza meio amarronzado. Pegamos esse kit aqui com 3 calças, moletom. E eu não sei se tá certo. Pra mim, eu tinha pegado o kit dessa blusa aqui rosa. Só que o amor falou que a gente pegou dessa cor aqui mesmo. Depois eu vou até conferir qualquer coisa. Eu guardei o pacote que vem, sabe? Pra trocar. Então, qualquer coisa a gente troca. Mas, assim, eu achei um pouquinho esse aqui meio masculino. Só que o meu falou que gostou. Mas pegamos esse kit aqui, ó, de blusas com estampas diferentes de bodyzinho. Assim, deixa eu focar. Pronto. Essa aqui, ó, essa cor aqui também. Pegamos uma assim lisa, outra lisa. E só. O kit vem 1, 2, 3, 4. Super baratinho, gente. Eu amei essas roupinhas da Maria que veio. Pegamos pra entre 6 a 9 meses também. Pegamos também esse macaquinho pra ela, preto. Acho
achei a coisa mais fofa, gente. Olha só, é um preto canelado. E aí tem um ursinho aqui. É, a perninha dele não tem meia. É, dá pra usar o sapatinho também. Ou então usar só com uma meia. Eu acho que uma meia é legal. A gente tem a meia preta. E aí dá pra usar nela. E aí vem a parte melhor das compras, que eu assim fiquei apaixonada. Lembra que a gente pegou aquela sandalinha pra Maria, né? Aquele chinelinho bonitinho que ela usou até no aniversário lá da minha sobrinha. Então, gente, pegamos outro calçado pra ela. Olha só essa meiacinha com um silicone por baixo pra quando ela andar. Ai, que coisa fofa! Ficou um pouquinho grande, um dedinho assim grande, mas a gente preferiu pegar maiorzinho assim mesmo, porque senão vai vender muito rápido. É uma meia, só que tem um silicone embaixo. Gente, tem vários formatos dessas meias assim. E eu simplesmente amei. Ela gruda, simplesmente gruda. Ela não desliza no chão, então não corre o risco do bebê escorregar, sabe? Principalmente nesse tipo de piso. E aí vem esse detalhe aqui da frente, self-care. Ai, que coisinha mais fofa. Esse aqui eu amei, gente. Imagina. Aquele moletom, a leg e esse sapatinho aqui. Eu já peguei o look completo. Então, a gente já comprou já esse sapatinho pensando no moletom e na leg. Eu simplesmente amei. E aí, a gente mostrou pra vocês a outra sandalinha. Só foi isso, né? Eu acho que eu mostrei pra vocês que a gente pegou. Acho que sim. E essas foram as comprinhas da Maria, gente. Bonitinhas, né? Vai vendo o que, que ela quer fazer. Esses dias ela pulou da cama pro berço, gente. Vocês acreditam? Presta atenção no que a Maria quer fazer. Eu não tô acreditando nisso, Maria. Aonde você vai? Maria? Olha isso, gente. Sozinha. Olha isso. Que é isso? Hã? Maria? Posso saber o que você tá fazendo? Maria? Maria? Você está danadinha! Você está tão danadinha! Que é isso, mãe? Você não tem vergonha? Hã? Vai dormir no seu bercinho agora, mãe. Você vai ficar aí dormindo agora no seu berço, é? Pronto, quer sair. Vem. Vem, mamãe, te ajuda. Que linda. Mo chegou. Tá ali no quarto falando com o pai dele. Fechei a porta pra não fazer barulho. E enquanto eu assisto o vídeo que saiu hoje, não sei que horas vocês estão assistindo, se é de manhã, no mesmo dia que eu postei, se é de tarde ou de noite, eu tô assistindo à noite. Postei e deixei pra assistir à noite na televisão, gente. Eu sempre gosto de postar os vídeos e assistir de novo pra ver se ficou tudo certo, pra ver como ficou a edição. Enfim, enquanto eu assisto o vídeo das compras, que é essas compras que eu vou arrumar agora, eu vou trabalhando também. E é isso, assim, bora organizar aqui tudo. Mo trouxe banana hoje também, gente, porque a gente não comprou banana lá no supermercado, porque a gente compra aqui embaixo. A gente comprou, acho que, 2 dúzias por 10 reais. Cada dúzia a gente comprou por 5 reais. Então, tava bem baratinho, vale super a pena, porque são bananas bem madurinhas que a gente coloca pra congelar. Vou colocar vocês aqui. Na verdade, eu vou colocar vocês aqui. Enquanto eu arrumo a fruteira, se bem que não vai pegar a minha fruteira. Mudanças de planos. Vocês vão ficar aqui. Pronto. Comprei o abacaxi, gente, só que eu não vou fatiar hoje, porque ainda eu preciso gravar algumas coisas daqui a pouco. E aí, senão eu me atraso toda. Daí, então, eu não vou cortar o abacaxi, vou deixar ele aqui até pra amadurecer mais um pouquinho, porque ele não tá 100% maduro. Aí depois eu gosto de guardar tudo cortadinho, sabe? Igual a melancia. E eu não trouxe melancia nessas compras.
As frutas eu já deixei aqui em cima, ó, lavadinhas. Ali estão as coisas que eu vou organizar. Gente, minha barriga tá tão inchada, tô achando que tá vindo. Mas é isso. Deixa eu ver se tá dando pra ver. Enquanto isso, vocês assistem o vídeo de novo comigo, né? Vou colocar aqui essa imagem bem rapidinho, senão vocês vão enjoar de... Ó, bem madurinhas, que a gente comprou, que a gente não, que Mo passou pra comprar. Ó, gente, são bem madurinhas, mas são ótimas. Ó, casquinha tá bem madurinha. E aqui a fruteira está organizada. Eu lavei tudo, deixei escorrendo ali na pia, e a nossa fruteira ficou assim, ó, toda organizadinha. Mamão, aqui tem ameixa também ali embaixo pra Maria. É, ela gosta bastante de manga, pegamos manga. Eu já mostrei pra vocês tudo que a gente pegou no vídeo que saiu antes desse aqui, que foi no vídeo das compras do mês. Eu mostrei tudo, item por item. Então, se você não assistiu, vai lá assistir, volte um vídeo antes desse aqui, tá bom? Foi o vídeo que saiu na segunda-feira pra vocês. Mas a fruteira já está ok. Fui descer as caixas lá embaixo, gente. Coloquei de cheiro pra essa manhã cedo. E finalizei toda a organização. Graças a Deus. Já tá tarde, já são acho que 9 e pouquinho. E é isso. Eu vou gravar um Reels agora, que eu tenho que gravar. E aí, a gente vai fazer a nossa rotina noturna. Vou tomar banho. Graças a Deus, eu dei banho na Maria já. Dei banho nela de tarde. Eu acho que não vou dar outro, porque refrescou um pouquinho. Então, não é necessário. Ela não suou muito. E é isso, gente. Ainda vou fazer janta. Tem feijão, tem carne. Vou fazer só um arroz, uma saladinha.
Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Fiquem com Deus. Beijinho grande no coração de vocês. Deixa seu comentário aqui embaixo, amiga, que me ajuda muito, mas muito, muito, muito mesmo. Conto com vocês, tá? Eu dependo disso aqui, dependo de vocês estarem engajando aqui nesses vídeos, pro nosso vídeo crescer mais, entregar pra mais pessoas, pra nossa família ir crescendo. E se vocês acharem também que alguém da sua família, seus amigos, vão gostar de acompanhar essa família aqui, esse Big Brother realzão, já envia pra eles, que eu vou ficar muito feliz e agradecida, tá bom? Beijinho grande no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!